A capital da República foi teatro do maior acontecimento espírita juvenil de todos os tempos, com a instalação no Teatro João Caetano, do primeiro Congresso de Mocidades Espíritas do Brasil, levado ao evento de 18 a 25 de julho de 1948. Estiveram presentes todas as instituições espíritas, sociedades culturais e religiosas, autoridades civis e militares, deputados, senadores, vereadores e imprensa em geral. O locutor oficial do Congresso, Atlas de Castro, anuncia a abertura da cerimônia de instalação do primeiro Congresso de Mocidades Espíritas do Brasil. Seguiu-se o hino oficial das Mocidades Espíritas, Canção da Alegria Cristã, cantada pelas comissões, patrocinador e promotor, e por toda a assistência que superlotou o teatro. O presidente de honra do Congresso, Dr. Arthur Lins de Vasconcelos Lopes, dirige a palavra aos congressistas, fazendo entrega do certame à mocidade. O presidente da comissão organizadora, José Augusto dos Santos, saúda a mocidade em nome da comissão que preparou o certame. Presidente eleito do Congresso, Wilson Arme da Mota, da delegação de Sergipe, agradece as homenagens em nome das mocidades presentes. Altivo Ferreira, da delegação do Paraná, dirige a palavra saudando os congressistas de todo o Brasil. O deputado federal, Dr. Romeu de Campos Vergal, dirige uma vibrante saudação aos jovens congressistas. Encerrando a solenidade, falou o senador Álvaro Maia, representante do Amazonas no Senado Federal. Após a cerimônia de instalação, teve lugar na Colina da Fraternidade, a Rua Visconde de Santa Isabel, sede da União dos Discípulos de Jesus, uma suculenta feijoada oferecida aos congressistas. A prece do almoço foi proferida por Walter Bruno, da Mocidade Espírita Pestalozzi do Distrito Federal. O presidente da União dos Discípulos de Jesus, Nelson Batista de Azevedo, saúda todos os moços congressistas. O almoço teve o cunho mais democrático que se possa imaginar, num ambiente de verdadeira vibração e alegria. O encerramento do primeiro Congresso de Mocidades Espíritas do Brasil teve lugar na Federação Espírita Brasileira, para onde ocorreu verdadeira multidão. A mesa diretora dos trabalhos, da qual fazem parte o Dr. Lins Vasconcelos, presidente de honra, Wilson Wines, presidente, Olide Castro, Apolo Olivar Filho, Francisco Xavier Pereira, Mara Prieto Pérez, além de outros, entre os quais o professor Leopoldo Machado e o representante do presidente da Câmara dos Vereadores. Após a prece, por Wilson Wines, usou da palavra Apolo Olivar Filho, secretário-geral, em nome da representação de São Paulo. Francisco Xavier Pereira lê as conclusões a que chegou o Congresso. Olide Castro, da delegação do Pará, os representantes de Pernambuco, Estado do Rio, Mato Grosso e demais delegações. As representantes também se fizeram ouvir em números de declamações aplaudidíssimos. O Conselho Consultivo de Mocidades Espíritas do Brasil, criado por deliberação plenária do primeiro Congresso. Aqui vemos os seus membros assinando o termo de posse.
são todos elementos militantes na doutrina e foram escolhidos como prêmio aos seus esforços em prol da realização do maior certame de todos os tempos do Brasil e no mundo. O presidente de honra do Congresso, Dr. Arthur Lins de Vasconcelos Lopes, recebe o diploma conferido à Federação Espírita Brasileira, seguindo-se a entrega aos demais componentes de delegações e congressistas das representações cariocas e fluminenses. Os diplomas foram entregues pelo confrade jornalista Olívio Novaes, membro do Conselho Consultivo. Jovem vibrante Altivo Ferreira, da delegação do Paraná, quando dirigia a saudação de despedida aos congressistas de todo o Brasil. O professor Leopoldo Machado, promotor do certame, leu seu discurso de saudação e despedida, entrecortado de aplausos pela incalculável assistência. Encerrando as festividades do primeiro Congresso de Mocidades Espíritas do Brasil da bem aproveitada semana, teve lugar um almoço de despedida oferecido pela diretoria do Orfanato Casa de Lázaro no vetusto solar da Rua Mossoró, no Meier. A mesa que presidiu o almoço, vendo-se o doutor Arthur Lins de Vasconcelos Lopes e o professor Leopoldo Machado, o primeiro presidente de honra do certame e o segundo, o idealizador do Congresso. O deputado Campos Vergão, da bancada paulista, esteve presente ao ágape, acompanhado de sua família. O senhor Adolfo Barreto Sampaio e dona Ruth de Santana, diretores do orfanato, cercados pelas crianças internadas, para cuja manutenção dispendem, além dos indispensáveis recursos materiais, soma incalculável de carinho e ternura paternal. Após o almoço, teve lugar um bem organizado show em que tomaram parte elementos do broadcasting carioca, proporcionando aos congressistas uma tarde de prazer e encantamento.